Nada melhor do que um final de tarde com a chuvinha, né, pessoal? Olha só, que bênção. Olha a mãe aqui, já tomou um cafezinho, agora escutar o barulhinho da chuva, né, mãe? Graças a Deus. Um gatinho aqui. Mais um ali. Olha só, tudo enche tudo de água aqui na frente. Mais uma bênção que para nós é bom. Não é mais uma pena na cidade. Aqueles lados é uma pena que quando chove muito alaga, muita gente perde as coisas, tem muitas coisas que acontecem de ruim. Com muita chuva.